nomes aí que estão sendo cotados de TikTokers. O Rafael Vicente, que é o dançarino, e enfim, ele é um gênio da comunicação do século XXI. Ele faz aqueles vídeos maravilhosos. Ele bombou com esse vídeo da Copa aí, que até a Shakira falou, muito bom, muito legal. Tem o Gustavo Tubarão, esse aí tá cotado em tudo quanto é reality show, é um negócio impressionante. Tem reality show? Ah, vai ter o Gustavo Tubarão. Ele, segundo as aspas aqui colocadas pelo Breno Boechat, ele é um agro-influencer. E ele é engraçadíssimo, segundo o Breno Boechat. A Maria Clara Garcia, que é uma dançarina carioca, que tem quase 20 milhões de seguidores no TikTok. E a Beca Barreto, que é pernambucana, faz dancinhas de TikTok, tem 27 milhões de seguidores. E recentemente ela se envolveu em uma treta com Vivi Vanderlei. Que também está cotada para o BBB na farofa da GQ. As duas se estranharam no primeiro dia e a Vivi Vanderlei contou em uma live que Beca traiu o ex-namorado, que era cantor e também fenômeno do TikTok, Nilson Neto. Tá certo? O que que vocês acham aí de TikTok? Essa aí é a Vivi Vanderlei ou é a Luísa Sonza? É a Vivi Vanderlei? É a Vivi na sua tentativa de carreira na música pop. Então, acho que se parecer com a Luísa Sonza, pode ser até natural. Como é que é? Tentativa de carreira olha. Na música pop. Não, é porque ela lançou uma música, ela não Ah, tem uma certo. carreira ainda. Tô brincando. Que vocês gostam de. Eu sou contra TikTok. Não, não na Olha, vida real, mas em reality show. Fala, faz. eu acho que tem uma questão importante aí. Acho que tem, pelas especulações, pelo que eu tenho ouvido por aí, tem chance disso ser verdade mesmo, né? Essa casa de vidro pode ser aí patrocinada pelo TikTok, que a gente já sabe que é a marca que está patrocinando o programa, mas vai ser para mim uma coisa, um erro começar o Big Brother com uma casa de vidro patrocinada por TikTok, com TikTokers lá. A gente já viu isso na Fazenda, né? O BBB 23 começa repetindo uma coisa que a gente já viu na Fazenda? É esse o programa que o Boninho quer nos entregar para começar o ano? Não Ih, gosto. meu Prefiro Deus, é. inovação. Começa com uma outra coisa aí mais criativa, porque essa a gente já viu. E é justamente no reality da Record em que a gente está vendo a Globo fazendo piada agora, aí na chamadinha do Globoplay, né? Mas aí a questão é: quem copia quem? Porque o paiol nada mais é do que uma versão da Casa de Vidro. Já Sim. era. Eu sinto que ultimamente já era. Não tem nada novo mesmo ficar um copiando o outro. E por aí vai. Eu acho que a única diferença de um paiol patrocinado pelo TikTok e uma Casa de Vidro patrocinada pelo TikTok com TikTokers é o O vídeo. patamar dos TikTokers que topam, porque uma Vivi, uma Beca, não iria para o paiol, mas Boa. vai para a casa de vidro do BBB. Muito bom. E é verdade. Quem ganhou o paiol da Fazenda, é bom lembrar, foi a Esther Matos, né? Que não rendeu muito ao longo da temporada, mas no final teve aquela grande história catártica, né? Ao lado do Dinho, né? E da MC Mirella. Pô, essa história é boa demais.